Coop inova e cresce a cada dia. Neste ano, são 91 milhões de reais investidos em novas unidades, drogarias de rua e postos de combustível, além da reforma integral de lojas. O investimento inclui a modernização da cadeia frio-alimentar, nova iluminação, comunicação visual, mobiliário e tecnologia de informação. É a Coop mais bonita e acessível, mantendo o compromisso com a comunidade e com o meio ambiente. Acesse o portal Coop e saiba mais. Coop, a cooperativa da sua vida. O melhor presente para sua família está na maior feira da moda outono-inverno. Feira do Circuito das Malhas. Os melhores fabricantes em um só lugar. Aproveite e aqueça os pequenos corações. Feira do Circuito das Malhas. Centro de Eventos São Luís, Avenida Paulista. Kennedy, a primeira boutique de pães e doces do ABC. A qualidade de sempre, por um preço que cabe no seu bolso. Não deixe de conhecer. Saboreie também nossas deliciosas pizzas. Além dos conhecidos pães, bolos, doces, lanches e pratos rápidos. Kennedy, tradição e qualidade desde 1977. A TV Mais ABC, principal veículo de comunicação da região, inova e lança uma das lojas virtuais de variedades e presentes mais completas que você já viu. São diversas opções para você presentear com preços que só a TV Mais Shop pode oferecer. Acesse tvmaisshop.com.br e confira. Chegou a Open Negócios Imobiliários. Com perfil inovador, oferece grandes oportunidades em empreendimentos residenciais, comerciais, vendas e locação. Conheça nossa estrutura. Alameda São Caetano, bairro Jardim, Santo André. opennegocios.com.br. O melhor presente para sua família está na maior feira da moda outono-inverno. Feira do Circuito das Malhas. Os melhores fabricantes em um só lugar. Aproveite e aqueça os pequenos corações. Feira do Circuito das Malhas. Centro de Eventos São Luís, Avenida Paulista. A Coop inova e cresce a cada dia. Neste ano, são 91 milhões de reais investidos em novas unidades, drogarias de rua e postos de combustível, além da reforma integral de lojas. O investimento inclui a modernização da cadeia frio-alimentar, nova iluminação, comunicação visual, mobiliário e tecnologia de informação. É a Coop mais bonita e acessível, mantendo o compromisso com a comunidade e com o meio ambiente. Acesse o portal Coop e saiba mais. Coop, a cooperativa da sua vida. E o Clique Noite é mais uma edição do Conexão Cisa. Hoje nós recebemos aqui na Série Identidade a presença da Liga das Mulheres Eleitoras do Brasil. Estou com a presidente nacional, que é a Marta Lívia Suplicy. Marta, boa tarde, obrigado pelo carinho da entrevista. E Evenson Douto, presidente aqui da Associação Comercial Industrial de Santo André. Boa tarde, Evenson. Primeiro, falar do objetivo principal da sua vinda aqui na Série da Cisa, Marta. Sim, claro. Boa tarde também aos teus telespectadores. Para mim é uma honra enorme estar aqui, porque a gente sabe do núcleo de empreendedorismo aqui. Fiquei muito feliz de ouvir do Everson, que é um dos núcleos que mais apoiam as ações femininas, porque nós não somos feministas, muito importante falar, nós somos femininas. E eu ainda coloquei para o Everson agora há pouco, nós somos a favor das boas gestões e elas não têm sexo. Mas a gente entende que quando tem gestores com a visão dele, que entendem que o núcleo feminino bem amparado, unido, forte, solidificado, ele representa muito mais para uma cidade, para uma região, a gente vê, Everson, que você está no lugar certo. Que bom, isso é ótimo, né? Parabéns, Everson. Excelente, obrigado, obrigado. E realmente, né, a sua gestão, ela mostra realmente essa preocupação em ajudar a desenvolver cada vez mais, principalmente o núcleo das mulheres empreendedoras aqui da entidade. Não, exatamente, aí mostra nos programas todos aí que você já fez, tudo que o Núcleo da Mulher Empreendedora faz, a gente dá um super apoio. Inclusive, o ano passado, nós recebemos aqui pela FACESP o Núcleo das Mulheres Empreendedoras de várias cidades aqui do estado. Fizemos o evento mês passado, fizemos o evento da violência também. E a gente está sempre apoiando, porque é um grupo que faz um trabalho fantástico para a nossa cidade, né? A Marta falou, é verdade, a gente tem que olhar a pessoa com competência. Não quer saber se é homem ou mulher. A pessoa tem que ser competente, tem que saber o que está fazendo. E ela tem que trabalhar e tem que receber todo o apoio possível que a gente possa dar. Como compõe
esse grupo que você preside. Conta um pouquinho para a gente. A Liga das Mulheres Eleitoras, ela é um braço nacional do Women's League Voter norte-americano, que já teve lá Hillary Clinton na presidência, a Jane Fonda. Eu estava até comentando com as meninas, é um exercício muito grande para se entender como cidadã, se entender como representatividade feminina, entender um pouquinho de democracia participativa, que eu falei para as meninas, a gente não conhece ainda a democracia participativa, pior ainda. Mas eu acho que a gente está num caminho, a gente está vendo que hoje existe um interesse muito maior se entender o que está acontecendo no teu país, na tua cidade. Infelizmente, as pessoas estão com um pouquinho de costas para a política hoje e a gente tem que entender a importância da política na vida da gente. A Liga, ela é totalmente apartidária no objeto dela, mas ela é suprapartidária na participação feminina. Nós temos quase todos os partidos dentro da Liga, com as suas representantes, ou sejam municipais, ou sejam estaduais. Isso é muito importante. Agora, quem que pode participar da Liga? Todas as mulheres que quiserem entender o que é política efetivamente. Política é o que a mulher faz dentro da casa dela a partir do momento que ela define o sabão em pó que vai comprar para a casa dela. Independente da área de atuação, se for a famosa dona do lar, né? Muito pelo porque contrário. Essa é que mais trabalha. Essa é a que é a melhor gestora que tem, porque você sabe quando a crise está entrando dentro da sua casa, você sabe que o seu filho está desempregado, você sabe que ele precisa estudar, você sabe a necessidade do seu... Esse é o micro que eu estou falando para você. E a partir do momento que você entende o que é cidadania, o que são políticas públicas efetivas, esse é o papel da Liga. E o evento na virada feminina, dia 28, na Assembleia Legislativa de São Paulo, como será composto? Porque a gente já aproveita para convidar não só quem está assistindo o programa, mas principalmente as mulheres empreendedoras aqui da CISA. Né? Ah, isso já elas já estão convidadas. Elas já estão todas convidadas, e não só as daqui, né? Mas nós vamos pegar e correr atrás das representantes dos bairros, qualquer pessoa que possa ser uma representante de qualquer grupo, né, feminino e que possa ajudar a colaborar, ir para lá, participar desse evento, depois traz para cá, para Santo André, e espalha para todo mundo que ela conhece, e esse é o objetivo do negócio. Pulverizar a informação sempre é muito importante. Sim, como vai ser composto o evento? O que vai ser discutido lá é empreendedorismo, saúde, tudo temáticas voltadas para o universo feminino. Por quê? Porque dia 28 é o dia de combate à mortalidade materna. Então você vai me dizer, mas o que tem que ver com política, com educação, com sustentabilidade, tudo? Porque se a mulher não tiver saúde, ela não empreende, ela não discute a realidade dela, ela não luta por um meio ambiente, por um entorno melhor, ela não sabe o que é buscar realmente justiça ou cidadania ou combater a violência contra a mulher. Então, a gente escolheu, na verdade, não fomos nem nós que escolhemos. Isso partiu de um membro do Conselho Estadual da Condição Feminina, a DATA, e da doutora Albertina Duarte Takiuti, que é coordenadora de políticas públicas do Estado. Então vai ser na Assembleia Legislativa, dia 28 agora de maio. Agora, então vão ter vários eixos temáticos e não é aquela mesa de discussão, é isso que eu gostaria que a sua telespectadora, que o seu telespectador entendesse. Nós vamos estar mostrando cases de sucesso, mostrando caminho para a solução, porque discutir, todo mundo discute muito. A gente ouve muitas palestras técnicas, a gente não tira o mérito de ninguém, mas a gente vai trazer para as vozes que vão estar lá na virada, não são os grandes nomes do empreendedorismo. É a mulher que fez o cupcake, que saiu da crise, a que se descobriu como uma fábrica de produto, de beleza. É a que eclodiu na crise. Que horas começa dia 28? Começa às 9 da manhã, com uma abertura linda do maestro João Carlos Martins, que teve a sensibilidade de abraçar a causa. Então vai ser um evento maravilhoso para a gente estar confraternizando e mulheres passarem a ter essa visão do coletivo realmente. Marta, obrigado pelo carinho, obrigada pela sua visita aqui na entidade. Muito obrigada a você. E gostaria de aproveitar teu programa para dar um grande abraço para Rosa Maria Riera, que é a grande dama da Liga das Mulheres Eleitoras no ABC. Obrigada. Obrigada, viu, Marta? Emerson, parabéns, obrigado pelo carinho. Clique noite em mais uma edição do Conexão Assis. A gente volta na próxima semana. Até lá. Copa inova e cresce a cada dia. Neste ano, são 91 milhões de reais investidos em novas unidades, drogarias de rua e postos de combustível, além da reforma integral de lojas. O investimento inclui a modernização da cadeia frio-alimentar, nova iluminação, comunicação visual, mobiliário e tecnologia de informação.
é a Coop mais bonita e acessível, mantendo um compromisso com a comunidade e com o meio ambiente. Acesse o portal Coop e saiba mais. Coop, a cooperativa da sua vida. Chegou a Open Negócios Imobiliários. Com perfil inovador, oferece grandes oportunidades em empreendimentos residenciais, comerciais, vendas e locação. Conheça nossa estrutura. Alameda São Caetano, bairro Jardim, Santo André. opennegocios.com.br. O melhor presente para sua família está na maior feira da moda outono-inverno. Feira do Circuito das Malhas. Os melhores fabricantes em um só lugar. Aproveite e aqueça os pequenos corações. Feira do Circuito das Malhas. Centro de Eventos São Luís, Avenida Paulista. A TV Mais ABC, principal veículo de comunicação da região, inova e lança uma das lojas virtuais de variedades e presentes mais completas que você já viu. São diversas opções para você presentear com preços que só a TV Mais Shop pode oferecer. Acesse tvmaisshop.com.br e confira. Kennedy, a primeira boutique de pães e doces do ABC. A qualidade de sempre, por um preço que cabe no seu bolso. Não deixe de conhecer. Saboreie também nossas deliciosas pizzas. Além dos conhecidos pães, bolos, doces, lanches e pratos rápidos. Kennedy, tradição e qualidade desde 1977. O melhor presente para sua família está na maior feira da moda outono-inverno. Feira do Circuito das Malhas. Os melhores fabricantes em um só lugar. Aproveite e aqueça os pequenos corações. Feira do Circuito das Malhas. Centro de Eventos São Luís, Avenida Paulista. A Coop inova e cresce a cada dia. Neste ano, são 91 milhões de reais investidos em novas unidades, drogarias de rua e postos de combustível, além da reforma integral de lojas. O investimento inclui a modernização da cadeia frio-alimentar, nova iluminação, comunicação visual, mobiliário e tecnologia de informação. É a Coop mais bonita e acessível, mantendo um compromisso com a comunidade e com o meio ambiente. Acesse o portal Coop e saiba mais. Coop, a cooperativa da sua vida. A gente conversa agora com o Jorge Corso, que é diretor do DETEC, que é o Departamento de Tecnologia e Inovação do CIESP Regional São Bernardo. Quero saber um pouquinho do que é o DETEC. A gente já estava conversando, claro, aqui nos bastidores, até para que a gente possa extrair a melhor informação para o nosso público. Né? Eu gostei de saber das notícias. Conta para a gente, como funciona o DETEC, Jorge? Boa noite. Boa noite. O DETEC, Departamento de Tecnologia e Inovação, nós procuramos trazer para os associados informação de ponta. A informação de tecnologia, principalmente inovação. Nós estamos aí com a indústria 4.0 batendo nas nossas portas e nós procuramos trazer informação para o associado. E uma informação que seja de qualidade, uma informação que seja aplicável no seu dia a dia da empresa. Então nós tratamos de diversos assuntos, do chão de fábrica, de TI, de tecnologia, de máquinas, de empresas júniores e empresas que podem, gente que pode auxiliar a indústria no seu dia a dia. Né? Nós temos aqui na casa, aqui em São Paulo, um departamento de tecnologia também, que nos dá um apoio para fazer as nossas ações. E em São Bernardo nós estamos fazendo o nosso trabalho. Né? Que tipo de resultado a gente pode dizer que foi obtido nesse período que você está lá com a diretoria do Mauro, Itoshi, o Claudinho Barberini, que vocês realizando, para a gente exemplificar um pouco mais a importância do DETEC para as empresas de São Bernardo? Então, eu estou na liderança, dirigindo o DETEC desde 2012, justamente com o convite do Itoshi e dando continuidade com o Mauro Miyaguchi. Nós fizemos, aprendemos um pouco, viemos conhecer a casa, fizemos nosso planejamento estratégico lá em 2013. Tem uma equipe de diretores adjuntos que eu procurei agregar gente do Sistema S, gente do Senai, gente que trabalha na norma de qualidade, gente que trabalha com segurança da informação. Montamos nossos eventos, nossa grade de atendimento durante o ano
e fizemos acontecer. E isso está dando um resultado muito positivo. Nossos eventos, graças a Deus, principalmente, está tendo um público cada vez maior. Nós tivemos um evento recentemente muito bem aceito. E esse trabalho está surtindo efeito. Na verdade, São Bernardo está aí, nós fomos convidados no mês passado a fazer uma apresentação no grupo DETEC aqui da Casa São Bernardo, onde nós somos um grupo aqui, que eu faço parte como adjunto, mas como uma diretoria de estratégico, diferente de uma diretoria na regional, onde nós somos executivos, e mostrar para esse grupo estratégico a nossa atuação, para que, se possível, servir de estímulo para as outras diretorias implantarem e trazer essa informação para o associado. Mostrar que o associado do CIESP está com uma equipe que possa trazer para ele facilidades do seu dia a dia e, principalmente, quais são as tendências, as inovações necessárias para que a indústria de São Paulo, depois do Brasil, não fique para trás. Claro, claro. Mas aí a gente fala que empregos foram gerados, ou empregos foram assegurados, porque com a crise que está, as empresas tiveram um crescimento, prosperaram com a participação no DETEC pontualmente nessas indústrias todas? Olha, diretamente não posso dizer, mas com certeza indiretamente se aproveitaram da informação. Porque nós temos ali, nós procuramos estar informando para as empresas, principalmente as obrigações legais, e como isso pode afetar o seu dia a dia da empresa. São informações com excelência, né? Com certeza, é isso que nós buscamos, com a excelência da informação, trazendo palestrantes que estão a par da informação, algumas vezes trazendo colegas de universidades que estão com a informação do que vai acontecer no amanhã. E isso trazendo para o hoje dos nossos associados. Eu vou perguntar, mas obviamente a gente já imagina a resposta, mas é importante saber, inclusive, quais, se tiver algumas para a gente citar, como é que está a grade até o final do ano? Tem algumas ações que a gente pode falar aqui, comentar aqui, até para convite desses empresários todos, né, e suas equipes para os encontros de vocês? Sim, especificamente em São Bernardo. Site ou uma informação que a gente possa ter? Especificamente em São Bernardo, nós fazemos nossas reuniões às segundas, quartas-feiras de cada mês. Okay. Procuramos fazer palestras no próprio sede, mas fazemos também algumas visitas técnicas, como nós chamamos. Já fomos visitar empresas da região. Por exemplo, posso citar o Eaton, que nós fomos verificar, mas fomos visitar empresas do Estado de São Paulo, fomos visitar a 3M, fomos visitar a própria Polícia Militar do Estado de São Paulo, o seu centro de processamento de dados. Tudo isso para demonstrar no seu dia a dia quais são, para as outras associadas, os outros que estavam com a gente, visões diferentes de como lidar no seu dia a dia. Para esse ano, nós temos no próximo mês de junho, nós temos uma visita ao Centro Universitário FEI, onde nós vamos visitar um evento que serão apresentados os melhores trabalhos dos cursos de engenharia do Centro Universitário. Trabalhos que são acompanhados por grandes empresas, né, do Estado de São Paulo. Até muitos deles aproveitados. Com certeza. O empresário vai lá ou para patentear o projeto ou para buscar o profissional e trazer para a sua empresa. É isso que a gente fica contente, que dá essa oportunidade. E é o nosso trabalho, juntar essa possibilidade do empresário estar junto com o meio acadêmico. E nós também fazemos nosso, não só trabalho, nós também fazemos nossa descontração. Então, para o mês de julho, que é o mês de férias, nós procuramos reunir as famílias, junto com os associados que estão presentes com a gente, para fazer um momento de descontração. Não tão semelhante como hoje, mas também buscando a mesma ideia, a mesma linha. Para o próximo semestre, nós temos evento com o Senai, com os centros de inovações do Senai, que tiveram um investimento, que estão tendo um investimento muito grande aqui do presidente da casa. E já temos estado conversando agora há pouco com um dos diretores. Nós estamos agendados para o segundo semestre e conhecer esses centros de inovações que foram implementados recentemente no Senai de São Paulo. Gostou? Você que está em São Bernardo, entre em contato com o DETEC através do site que está aqui no nosso vídeo, e-mail, informações, junto ao CIESP de São Bernardo e participe, que é bem bacana. Cada mais relacionamento e conhecimento, a gente só tem a ganhar com tudo isso. Obrigado, Jorge. Obrigado, ótimo Ademir. Evento, ótimo jantar. Parabéns pelo trabalho, hein? Muito obrigado. Muito bom, obrigado, viu? Obrigado. I'm
Disrupta e inova e cresce a cada dia. Neste ano, são 91 milhões de reais investidos em novas unidades, drogarias de rua e postos de combustível, além da reforma integral de lojas. O investimento inclui a modernização da cadeia frio-alimentar, nova iluminação, comunicação visual, mobiliário e tecnologia de informação. É a Coop mais bonita e acessível, mantendo um compromisso com a comunidade e com o meio ambiente. Acesse o portal Coop e saiba mais. Coop, a cooperativa da sua vida. O melhor presente para sua família está na maior feira da moda outono-inverno. Feira do Circuito das Malhas. Os melhores fabricantes em um só lugar. Aproveite e aqueça os pequenos corações. Feira do Circuito das Malhas. Centro de Eventos São Luís, Avenida Paulista. Kennedy, a primeira boutique de pães e doces do ABC. A qualidade de sempre, por um preço que cabe no seu bolso. Não deixe de conhecer. Saboreie também nossas deliciosas pizzas. Além dos conhecidos pães, bolos, doces, lanches e pratos rápidos. Kennedy, tradição e qualidade desde 1977. A TV Mais ABC, principal veículo de comunicação da região, inova e lança uma das lojas virtuais de variedades e presentes mais completas que você já viu. São diversas opções para você presentear com preços que só a TV Mais Shop pode oferecer. Acesse tvmaisshop.com.br e confira. O melhor presente para sua família está na maior feira da moda outono-inverno. Feira do Circuito das Malhas. Os melhores fabricantes em um só lugar. Aproveite e aqueça os pequenos corações. Feira do Circuito das Malhas. Centro de Eventos São Luís, Avenida Paulista. Chegou a Open Negócios Imobiliários. Com perfil inovador, oferece grandes oportunidades em empreendimentos residenciais, comerciais, vendas e locação. Conheça nossa estrutura. Alameda São Caetano, bairro Jardim, Santo André. opennegocios.com.br. A Coop inova e cresce a cada dia. Neste ano, são 91 milhões de reais investidos em novas unidades, drogarias de rua e postos de combustível, além da reforma integral de lojas. O investimento inclui a modernização da cadeia frio-alimentar, nova iluminação, comunicação visual, mobiliário e tecnologia de informação. É a Coop mais bonita e acessível, mantendo um compromisso com a comunidade e com o meio ambiente. Acesse o portal Coop e saiba mais. Coop, a cooperativa da sua vida. Já está aberta a Feira do Circuito das Malhas aqui no Centro de Eventos São Luís, ao lado do metrô Consolação, aqui na Paulista, com estacionamento muito fácil. Até agora, o próximo dia 28, da meio-dia às 9 da noite, eu estou com a Raquel Sodré, que é co-hunter, que vai falar um pouquinho pra gente sobre moda, dos cursos que fez pela Europa toda. Mas primeiro, deixa eu dar um beijo na minha querida Raquel. Obrigada. Parabéns pelo evento, né? O evento já está muito bom desde a abertura, né? Na última sexta-feira e agora, esse grande sucesso. É até emocionante pra gente ver o pessoal trabalhando, montando tudo, as peças. Cada ano a gente surpreende ainda mais. Então é muito gostoso ver tanto o trabalho deles e como tudo isso é importante até para a moda brasileira, né? Claro, porque claro. São eles quem ditam a moda, são fabricantes. Então, eles lá atrás estudam, planejam e aqui apresentam um trabalho que é incrível. O pessoal fica de boca aberta. Ainda preço de fábricas, as coisas, chama muita atenção. É bem legal. E é por isso que vocês resolveram montar uma curadoria, justamente para tratar com todos eles o que eles vão expor aqui? Não, os fabricantes estão aqui, são selecionados, então a gente traz mesmo fábricas, a gente procura sempre buscar pessoas que estão atrás dessas novidades, de tendências, então todos eles têm uma particularidade assim bem específica, bem gostosa. Né? Eu vi aí uma mescla de um verde meio com amarelo junto, eu vi o cor pastel, eu vi o preto que é clássico, né? Essas são as tendências para agora outono e inverno? São, tem cores, agora os tons pastéis chegaram com tudo mesmo, a gente já vem falando do verde greenery, né, há muito tempo, também já puxa um pouco para o azul, então essas cores a gente até consegue olhar melhor como que eu posso dizer,
investimento que a gente faz no ano, porque junta com todas as outras que a gente já tem. É bem legal. Você é uma cool hunter, que você, na verdade, você é uma captadora de tendências, né? Isso. Nesse trabalho de cool hunter, você vai, foi para a Europa, fez cursos, viu o que tinha por lá. E nessa curadoria acabou também conversando com esses empresários. É, o que a gente pode falar de tendência mesmo, de peças? Vamos entrar um pouquinho mais na sua área, porque eu sei que você gosta muito e nosso público também. Legal. Saber, né? Isso não. É legal. Aqui, sobre tendências, a Feira do Circuito das Malhas está apresentando um show. Por porque... não, antes de falar de tendência, você esteve aonde agora? Eu sei que você estava na Europa. Uhum. Fala pra gente. Eu estava em Milão, fiz um curso, até que considerado curto, que quero voltar. Uhum. E também fui para San Diego fazer a faculdade. Legal, e agora a gente volta tanto para acrescentar para a feira, porque já tem produtos muito bons. Uhum. Então, o que a gente precisa hoje? Mostrar para o público que tem os produtos de qualidade, que todo mundo já conhece, que a gente tem o prazer de receber, e que tem principalmente esse lado de fashion, que a pessoa consegue montar looks com, na moda outono e inverno, de manhã, tarde e noite. Eu ia falar de algumas peças, mas antes fala de você. Ah. Né? O que a Raquel Sodré está usando? Conta pra gente. Eu tô usando. Linda, linda. É muito. Eu muito gosto legal. Muito, tanto diferente, pelo conforto, né? E em um dia frio como esse, que agora a estação pede, esse top aqui de pluma, tá, a pluma tá sendo a linha do ano, praticamente. Então eu gosto muito e esse detalhe no ombro é a tendência para até pra gente não se sentir muito fechado, sim, né? Sim. E as outras peças que você teve aí uma atenção especial? Conta pro nosso público. Ó, meu coração nessas estações para esse ano tá muito de saia plissada. Tá. Saia plissada no tricô, no crochê, degradê, de uma cor só. E o midi, que me agrada muito, porque eu acho que traz tanto o lado elegante da mulher, tanto se você quer estar confortável, às vezes eu uso uma saia midi com tênis, com um salto, e você tá pronta para qualquer lugar. Aí a saia midi tá assim, com o lado plissado que a gente tem. Também tenho visto muito, além desses recortes, uma parte de gola alta que, quando a gente puxa uns recortes na roupa, a gente consegue até deixar ela mais cheia, colocando uma gola, colocando um pulso mais grosso, isso está bem legal. Bacana, bacana. E outras peças, como até o colete, que eu vou falar, não sai de moda, nunca, nunca. Colete de pelo branco, preto, de couro. Aqui tem muitas opções. E esse inverno vai muito bem, né? Ah, todo inverno. A moça fica linda quando vê esse tipo de roupa. É, isso. E para os homens? Vou falar, o couro, de novo, cada ganha, ano está, né, me surpreendendo mais. E a gente tem ainda umas malhas estampadas, uhum, que antes o pessoal sempre fala, ah, roupa de homem, de inverno é chata, né? De novo, aquilo do look chato. Mas não, o pessoal tá usando estampa, cor, para justamente cada um usar e se expressar da forma que quer. Sim. Então tá, sim, bem legal ver opções e modelos para todas as idades. Tem pai, filho, tem mãe, filha. A gente está com essa novidade de diversos estandes. Então, o size também, né? Tem a moda já com o número um pouco, tem, mais alto. Tem. Legal. É, e o legal eles até... Eles se preocuparam com todos os setores, né? Exatamente. Idade... É, porque é para toda a família. Não adianta, Demir, a gente querer fazer uma coisa... Ah, tá, então é modinha para uma menina jovem ou para uma senhora que já gosta de uma trama mais grossa. Não existe. Hoje a gente tem que atender a todo mundo, para vir a família inteira, né? Olha, tem convite VIP circulando em tudo que é lugar para você vir e entrar gratuitamente. Mas a entrada custa R$6, pessoal, que é apenas simbólico. Nenhuma feira em São Paulo tem esse valor, então esquece, é simbólico. E você ajuda o GRAAC, porque a feira também tem esse cunho social, que isso é lindo, né? Exatamente, linda. A gente tem um carinho muito grande com o GRAAC. Então, há mais de 14 anos já somos parceiros, e é muito legal, assim, estar sempre próximos a eles, mostrando, não só mostrando o lado que é, ah, a gente não doa, mas a gente pensa em diversos eventos que eles estão para patrocinar, para estar junto. Uhum. Então é diferente fazer um projeto junto, sim, assim. Sim. A Feira do Circuito das Malhas é muito presente com o GRAAC. E aí você vem e leva essa sacola pequenininha. Essa sacola é linda, gente. Você anda pela Paulista, você vê todo mundo. É um barato, é, todo mundo com essa sacola. É muito legal. Você e coloca aí, todas as você coloca, coloca parte, né? Porque com certeza precisa... Tem gente que sai carregada com essa sacola. É muito legal. Bacana, linda a sacola, viu? Muito joia. Grande beijo. Obrigada, obrigado pelo carinho, viu? Tá? Parabéns, prazer, muito sucesso para vocês. Tô até domingo agora, dia 28, da meio-dia às 9 da noite, todos os dias. Você vem prestigiar, em breve vai estar lá no ABC, mas vem aqui primeiro, porque aqui tem muita coisa legal também. Depois aproveita lá no ABC o preço. Aí aqui tem restaurante, né? Tem alimentação, tem chocolate Campos Jordão, tem vinho, tem doce, tem de tudo. Estacionamento ao lado,
Bonifácio e o metrô Consolação na porta, aqui na esquina com a Paulista. Então, não tem desculpa nenhuma. Grande beijo. Obrigado, viu? Obrigado pela aula, hein? Legal, muito legal essas dicas. Acho que até as pessoas conseguem ver aqui na feira, sim, né? Sim, show de bola, muito legal. Raquel Sodré, Clique Noite, na Feira do Circuito das Malhas, aqui no Centro de Eventos São Luís.